Olá pessoal, tudo bem? Hoje estamos com esse Ômega, pessoal. É um Ômega hoje aqui. O cliente chegou reclamando que o carro tava com barulho aí. Primeiramente tinha um vazamento d'água aí, andamos trocando um selo d'água aí no bloco do motor, né? E aí colocamos para funcionar de volta. Aí mesmo assim permaneceu um barulho no interior do motor. Aí removi a tampa de válvulas aqui em cima, de a partida. Só que o barulho muito forte aí do motor, né? Tá ligando aí pra vocês terem uma ideia de como tá o barulho. Aqui o carro bem bonito por dentro, né? Um baita de um carrão. Tá sem bateria, pessoal. Sem bateria, então. Aí. Mas tem já gravado aí. Tem já um vídeo gravado aí. Eu vou apanhar pra vocês ver na sequência. Então aqui vamos fazer a remoção das peças aí, conexões, bateria. Deixar tudo removido aí. Pra gente tá efetuando a retirada desse cabeçote. Tudo bem? Vamos lá então. Pessoal, voltando aqui, não sei se vocês conseguem perceber aí alguma coisa diferente nos pistões. Pode ver que o DK e o último de lá, eles trabalham junto, né? E o do meio aqui, e os dois do meio também trabalham junto, né? Então, provavelmente aí quebrou briela aí, pode ver que tá tudo marcado, cabeça do pistão aí. Aqui com o cabeçote, junta toda estourada aí, né? E toda marcada aqui onde que pegou o pistão. Deformou um pouco aqui na beirada, né? Então vamos estar passando pro cliente aí. Aqui. Aqui, pessoal, ó, pode ver que o pistão do meio ali não tá trabalhando, né? Olha lá. Trancou mesmo. Então provavelmente que soltou a biela aí. Ó. Aí vamos remover fora esse motor aí pra ver o que tá acontecendo. Pessoal, voltando então aqui com a parte debaixo do Ômega. Como vocês podem ver aí, todo entupido aí, todo... Entupido não, mas vamos dizer bastante carbonização, né? O cabeçote também tava bem feio aí. Aqui vamos prosseguir. Ó a junta, o jeito que tava aqui, pessoal. Toda estouradona, né? Pedaço da junta. Ela se desmanchou, né? Então, a bomba d'água aqui podemos ver também que ela tá bem judiada aí, desgastada. Apresenta um certo jogo aí, né? E aqui uma situação bem feia aí. Vamos dizer assim, toda remendado, né? Então aqui a gente vai estar substituindo essa conexão d'água aí também, né? Para deixar um serviço bem feitinho aí, né? Até pro cliente ter uma garantia das peças que a gente vai estar mexendo. Aqui eu já removi o alternador aí do lado. A gente vai ter que estar tirando o motor de partida ali, né? Motor de arranque. E desconectando todos esses canos aqui. Depois está tirando novamente aí o coletor aí de escapamento, que eu já tinha tirado para trocar esse selo d'água aí, como vocês podem ver. Para tá funcionando o motor, né? Horas atrás. Então vamos prosseguir aqui com a desmontagem. E depois, por último, vamos estar removendo esse bloco fora. Beleza, então? Vamos lá. Aí, todo sujo o sistema de água lá no fundo. Todo, vamos dizer assim, todo sujo.
contaminado. Daqui fizeram um engembre aí com tipo de massa ou Durapox parecido, né? Colaram até o fio junto aí, pra ter certeza que não ia cair, né? Vamos... Aqui é um sangrador, né, pessoal? Sangrador aí também do sistema. Que vamos ter que estar removendo, cortando esse fio fora aqui e depois emendando ele de volta. Aí passa aí de baixo aí, lá no motor de partida. Pessoal, tudo bem? Voltamos aqui com o bloco aí, já retirado do lugar. Como vocês podem ver aí, um grande buraco aí do lado onde pegou a biela, pistão. Tava fazendo muito barulho aí, acabou se quebrando aí e quebrando aí a parede do bloco, né? Então aqui onde a selo a gente tinha trocado tava vazando, mas pessoal, não ia adiantar nada trocar só um selo, porque aqui, como vocês podem perceber, todos não, mas esse daqui tem um baita de um furo ali também, escorria bastante água aí. Aqui também, ali dois furos aí, um furo, como vocês podem ver. Aqui toda judiada, aí, tudo enferrujado, né? E também aí no kart aí, tem um furo aí, onde que pegava, aí por causa desses coxinhos aí, sem os coxinhos, ele pegava lá em cima, lá do agregado aí, e acabou fazendo um furo aí, né? Jogando óleo pra tudo que é lado. Aí, como vocês podem ver, tá bem judiado o carro aí, né? Então vamos tá fazendo a desmontagem no interior desse motor e conferir como é que ele tá. A situação desse filtro aqui, dá pra ver que faz bastante tempo que não é trocado óleo. Até porque quando a gente pegou esse carro aqui já, ele já tava com problema aí sem óleo, né? O carro tava totalmente sem óleo. Colocamos um óleo aí, fizemos até o motor funcionar aí. Só que não adiantou. Tivemos que estar removendo todo o motor fora. Aqui agora vou fazer o procedimento de desmontagem e mandar para a retífica ver se a gente consegue recuperar esse bloco aí fazendo uma solda nele, tá bom? Então vamos dar continuidade aqui ao trabalho. Pessoal, voltando aqui então, já com o kart retirado aí do lugar, podemos ver aí que as bronzinas aí virou numa chapa só, né? Aí também andou danificando muito aí o virabrequim aí, né? Agora eu tá mandando pra retífica e ver o que eles falam lá. Aqui também, como podemos ver aí, o pistão aí se quebrou no meio, né? Tá todo quebrado. Então aí vai ter que estar trocando os pistões também. Aqui então é só mandar pra retífica e esperar o resultado, beleza? Aí como vocês podem ver aí o buraco. E depois quando vir da retífica vai estar todo diferente o bloco, né? Aí, pessoal, acho que não sei se não vai ter que estar trocando esse virabrequim aí, né? Então vamos esperar o orçamento, esperar eles falar pra gente o que vai precisar ser feito aí, beleza? Então aqui então tá todas as peças aqui no porta-mala do Paliozinho aí, pessoal. Esse Paliozinho aí tem 10 anos que eu tenho o carrinho aí. Nunca me deu problema em nada, certo que ele tá meio judiadinho aí, mas carrinho muito bom, hein, de motor e tal, né? Nunca me deu dor de cabeça com parte de motor. Ainda eu quero reformar ele, deixar ele zerado, né? Deixar ele pra relíquia, né? Pra sempre, né? Então, talvez até indo passar aí pros meus filhos aí, né? Estão crescendo. Tem 10 anos que eu tenho esse carro. Aí, como eu tava falando aí, as peças aí, cabeçote e tudo mais aí, tudo no porta-mala aí pra gente tá levando pra retífica. E assim fazendo a limpeza do que precisa aqui.
E também a retífica de todas as peças aí, tá bom?